De esa manera, vamos a presenciar el reencuentro de tres amigos que crecieron juntos y que en esta ocasión se encontraron en nuestro festival y bueno, han preparado un repertorio de música brasileña, de música del gran guitarrista brasileño actualmente radicado en Nueva York, Chico Piñeiro, para quien les voy a pedir un fuerte aplauso, acompañado de Alex Couch en la batería y de nuestro querido amigo Aldemar Valentín en el bajo. Un fuerte aplauso, por favor. Thank you.
Buenas noches. Buenas noches, Jalapa. Yo estoy muy contento de estar aquí con estos caballeros, amigos de tantos años, tocando en el festival, fantástico este festival. Yo quería agradecer a ustedes por la presencia. También en la batería, Alex Kautz. En el bajo, Aldemar Alde Valentín. The first tune we played, primer tema que tocamos, it's called Tempestade. And bienvenidos todos. Now we're going to play a tune by the great Wayne Shorter, right? Called Fall. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gracias. Thank you.
as was an octune by João Donato, which is a great composer from Brazil, from Acre, actually, from the middle of the forest in the west part of Brazil. So far, so good. Tá bom? So the next one is going to be. Okay, so now we're going to play a tune that you know. Can I speak in English? Or in Portuguese? Pode ser em português também. Português ou inglês? Português. Claro, muito melhor. No Brasil nós temos o carnaval, que vocês conhecem. E vocês aqui têm aqueles bonecos bem grandes, que são as Catrinas. E as Catrinas são muito legais, são incríveis. A gente tem no Brasil uma coisa parecida que chama mamulengo, que é na parte do nordeste do Brasil, em Pernambuco. E o carnaval em Pernambuco é incrível, recomendo se vocês quiserem ir, é muito legal. Mas esses mamulengos são esses bonecos gigantes e eles dançam assim com os braços. E é muito bacana. Então eu fiz uma música para esses bonecos, que eu desde pequeno, desde criança, que eu vou para, de vez em quando eu vou para Pernambuco, foi algumas vezes, e eu ficava assim maravilhado com esses bonecos, era um mistério assim para mim. Eu achava primeiro que eram gente de verdade, né? E depois eu descobri que não era. Então eu fiz essa música em homenagem aos mamulengos. Então com vocês, mamulengos. Thank you.
Thank you.